agora então. Cachorro. Quantos anos, Du, que ela tinha? Aqui ela tinha 6 anos, ó. É. Não, mas a cachorra era maior que ela. E é maior que ela, agora é cachorro, ela é maior que a cachorra. Aquilo é cachorro. Aí, ó. A bonequinha dela. E tá igual o João aqui, ó. Você e o João, ó. Não é? Sabe aquele pulão? Em cima eu não fiz ele de tão perto que eu tava. Vamos lá do outro lado. Dá um tempinho aqui para não vir demais colado.